Oi, meus amores! Então, hoje nós vamos formar sílabas, identificar a figura, recortar, tá bem? E vamos colar no lugar adequado, tá bem? Por exemplo, consoante P e vogal A. Pá. Aí nós vamos procurar a figura que começa com essa sílaba. Pá. Pato, não é? Vai ter aqui direitinho na atividade. Você vai recortar o patinho lindo que você vai pintar e vai colar. Eu vou mostrar para você. Olha aí a nossa atividade. Vai ficar assim, ó. Forme a sílaba e escreva o nome do desenho, né? Da figura que veio aí na sua atividade, as figuras, os desenhos, para você recortar e pintar bem lindo. Olha lá. Consoante A com a vogal A. Olha lá o som. Pá. Nós temos a sílaba pá. Olha lá, inicial do pato. Nós vamos escrever, olha, pato. Consoante P com a vogal E. Olha o som. P. Então, nós vamos ter o quê? A sílaba P. Desse peixe aqui, ó. Isso é um peixe, pessoal. Um tipo de peixe chamado baiacu. Ele fica assim, bem grandão quando ele está assustado. Olha lá. Peixe. Consoante P. Mais a vogal I. Olha o som. Pi. De pinguim. Olha lá. Nós temos a sílaba inicial dessa figura, deste desenho, que é o pinguim. Consoante P. Mais a vogal O. Nós temos pô. No caso aqui, nós vamos ter o pô. Ó. Sílaba inicial de porco. Porco. Dessa figurinha aí, ó. Este desenho. E a consoante P com vogal U. Pu. Olha lá. Então, nós temos a sílaba inicial pu dessa figura. Puma. Tá bem, pessoal? Olha lá como vai ficar a nossa atividade. Beijo!